Fala, galera, testada e aprovada. Galera, cheguei nas minhas mudas aqui, cara. E a gente já olhando de longe, a gente vê a felicidade das plantas, cara. É, você tem gente que não assiste e não cuida de planta. Eu cuido, gosto. Aconselho você cuidar também, que talvez como eu você vai gostar, né? Aí você gostando é bom primeira. Olha que beleza. Já começando aqui, ó. Oh, beleza. Já se ativou o bicho ali, galera. Agora eu vou aqui, ó. Venho aqui. Pego minha tesoura, meu furador. Pronto. Tardezinho, o sol já se cobriu. Tá só no topo das montanhas lá. Que esse parte aqui desse sítio aqui. Esse sítio meu, ele é bem baixinho. Essa parte é baixa. Aí, aqui anoitece mais ligeiro, né? O sol se cobre mais ligeiro. Aí já tá chegando água, tá bom primeiro. Vou ligar esse outro, galera. Poxa, vocês quando... Até o pessoal, se um dia vir visitar a gente, que vier pra cá, pra esse sítio, já vai saber todo o esquema já. Já vai estar por dentro de todo o esquema já, meu, ó. Olha o esquema aí, ó. O esquema é deixar essas bichas lindas, cara. Tanto eu gravar aqui. Pronto. Que beleza. Pronto, agora só abrir essa outra aqui. Ô, felicidade. Você tá doido, menino. Alan, como é que tu fica feliz com uma besteira dessa? A besteira pra muita gente, mas pra eu é uma coisa muito importante, né? Eu dou valor às coisas que eu faço, cara. Dou valor às coisas que eu faço. E aconselho a você também que você dê valor ao que você faz, cara. Assim, dê valor ao que você faz, que você é um caba rico. Aí você tem um quintal com um monte de pé de planta e não dá valor. Bote para dar valor, pode você ver. Você vai descobrir que você é um caba rico na hora. Você vai ver. Pronto, jogando certinho. Isso daqui, como é que tá? Tá jogando ótimo, cara, ó. Tá jogando perfeita. Ó, aqui, galera, sempre tem que dar uma revisãozinha. Aqui, ó. Tá jogando fraco, mas tá jogando bom ainda. Dá uma ajeitadinha de nada, só. Pronto. Isso daí ligeirinho. Quase 5 minutos já vai tá bom, já. Ué. Ô, oh, benção, ó. Bom primeiro, hein? Ah, assim as coisas dão certo. É bom, rapaz, quando a gente vê que as coisas estão andando do jeito que a gente luta para andar, né? Do jeito que Deus quer, mas do jeito que a gente planeja. Olha que beleza. As coisas é do jeito que Deus quer e como a gente planeja, né? Aí, ó. Oh, beleza. Bom. Teve um aqui que morreu, ó. Mas daqui logo eu vou substituir ele. Logo eu vou substituir ele. Daqui já era. Galera, agora coisa invocada é esses enxertos, ó. Quando eles pegam, ó, ele não se aparta mais não, ó. Olha, quebra e não se aparta de jeito nenhum, bicho. Caramba, agora é incrível, cara. Enxerto pegou, já era. Oxe. Bacana, logo eu substituo esse daqui. Vai ser bom primeiro. Deixar aguando aí que da gente chegar a terra tá molhada, vai ser bem fácil de substituir. Mostrando aqui nosso nordestão. Oh, meu Deus do céu. Coisa linda, nosso nordeste. Bacana demais. Vamos lá, vamos terminar nosso serviço. Hein, galera testada. Já terminei de revisar todos, cara. Já revisei minhas plantas tudinha. Tá lindo. Lindo, bom primeiro. Agora eu vou ter que aguar. Eu vou aguar em cada planta, eu coloco 2 galão d'água, dá 4 litros. Tem um aqui, tem outra lá e tem outra lá. Essa planta é a jacarandá violeta, cara. Esse pé de jacarandá que eu plantei. A árvore nativa do sertão. Aqui tem um pé de manga, eu vou aguar ele. Eu tinha um pé de jambo ali, só que o pé de jambo não aguentou a quintura. Aí desistiu. O pé de jambo desistiu, cara.
Mas logo, logo vou substituir por outra planta. Vou colocar ali, no lugar daquele pé de jambo. Não sei se eu plante outro. Mas para aqui não é bom jambo. Que nem que ela gosta mais de onde é chovido. A planta jambo. Aqui não aguentou não a quintura. Em casa tem um que tá aguentando ainda. Tá bom primeiro. Tudo revisado, as plantas tudo estão matando a sede. Show de bola. Agora eu vou carregar com as garrafa pet. Tá bom primeiro. Vamos terminar. Vamos cumprir nossa sina aqui no sítio hoje. Graças a Deus. Pronto. Mostrando pra vocês aqui, galera. Olha o jeito que tá meu pé de jacarandá violeta. Olha como tá lindo. Tá bacana demais. Usei uma ciência aqui no pé dele que você não entende não, a da ciência. Tem gente que não entende não, sabe? Mas bem aqui tem, ó, tipo uma espuma, uma esponja. Ela segura a água, cara. A esponja segura a água. Aí joga aqui, ó. Além de ficar ao redor protegido com essas cascas de feijão, a água fica protegido. Aqui tem uma esponja que tá segurando a água, cara. Bacana demais. Tô usando é a ciência, moço. Usando a ciência para as plantas ficar bem aqui no na quintura, né? Olha outra aqui como tá linda. Tem essa aqui também, essa planta. Tem outra bem ali na frente. Tem outra. Eu vou mostrar lá, vou mostrar ainda. A outra é que tá bonita. Olha que beleza. Galera, entre essas plantas aqui dá para plantar outros pés de dá para plantar outros pés de fruta, cara. Depois eu vou ver. Olha essa daqui como tá show também. Planta show de bola. Isso é uma planta linda. Ó aqui, ó. Isso daqui que eu falei pra vocês. Ó. Uma espumazinha. Aí a espuma mantém um pouco úmida aqui ainda. Olha que beleza. Eu tô usando a experiência. Tô usando a ciência, né? Aí, ó. Colocar aqui assim. Cobrir aqui. Daqui a pouco eu chego com água. Aí pegar no tronco da planta e na esponja. Aí molhar ela. Aí ela vai soltando devagarzinho também. É, show de bola, galera. E ali, ó. É, as atemóias estão tudo ali. Imagina. Um monte de árvore grande aqui. Montanha zona linda. E a lua aliviando nós todos. Oh, beleza. Você tá doido, menino? Mas esse alã é besta. Aguando planta e fica animado. Você tá doido, menino? Caboclo, dê valor às coisas que você tem. Aí você tá reclamando, ah, minha casa não tem forro. Minha casa não tem cerâmica. Aí você tá reclamando de barriga cheia, porque nesse momento muita gente não tem nem o que comer, muita gente não tem nem a casa de morar. E a gente tá reclamando porque a casa da gente não tem forro, não tem cerâmica. Dê valor o que você tem e trabalhe. Que um dia, Deus abençoando, você ajeita sua casinha, você conquista sua casinha, você coloca seu forro, você coloca sua cerâmica. É só o ouro. Um abraço, galera. Fiquem com Deus. Muito obrigado pela força. Quem assistiu esse vídeo até aqui, compartilha e deixa o like, que ajuda demais a gente. Tamo junto. Conheço o caboclo desenrolado, testa de aprovado é gente da hora. Os pio que ele vende é tão afinadinho, chama os bichinhos, eles não demoram. Igualando os pio no Brasil não tem, chama os nabo, vem, briga e vão embora. Serrinha da Prata é ouro que brilha e sua família é show de bola. Lugar de guerreiro, povo decente, inteligente que faz história. Pra lá dos pio eu dou nota mil aqui no Brasil e também lá fora. Se levanta cedo, muito animado, pra ir pro cerrado acordar o nambu. Toma
toma seu café com sua rainha, desce e faz grota do Tapicuru. Lá onde as pé roxo chega mais perto e a lã faz sucesso com esses nambu. Pra falar de gente que faz história, me lembrei agora de João Martins, que foi um gigante, rimas e verso, o maior sucesso passou pra mim. Mota e Marconi segue a sua história, mas João foi embora. A vida é mesmo assim.